Fastback de ano 2023, equipado com motor 1.3 turbo, chegou para nós aqui na WG com um ruído no motor, o cliente relatando um barulho estranho. Já de início então, começamos um diagnóstico avançado, pois o cliente já havia passado em outra oficina com este barulho, relacionado a este barulho, e feito uma outra manutenção, fazendo a troca dos kits de tuchos e balancinhos, não resolvendo o problema. Então trouxe para a gente, iniciamos um diagnóstico avançado, colocamos o osciloscópio e constatamos que o veículo estava fora de ponto. Então iniciamos já a desmontagem deste motor para estar fazendo a substituição da parte do kit de sincronismo desse motor e resolvendo o problema do nosso cliente nesse Fiat Fastback com apenas 50 mil quilômetros. Se você procura uma oficina especializada e que não trabalha com achismo, você encontrou a oficina certa, WG Mecânica Automotiva.